Muito bem, muito boa tarde para você ligado aqui no Canal 4 da TV Local nessa tarde de segunda-feira. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Esteja você onde você estiver, na sua casa, no seu trabalho ou acompanhando pela internet, pelo www.tvljaú.com.br. Olha, nós temos muitos assuntos hoje para a gente debater, para a gente destacar. Dentre eles, nós temos, infelizmente, alguns acidentes que aconteceram e nós vamos destacar. Daqui a pouco também nós vamos falar com o presidente da Câmara, Roberto Carlos Vanucci, que já está aqui nos estúdios da TV Local e daqui a pouco vai bater um papo com a gente aqui, tá bom? Mas agora nós vamos trazer imagens. Nós tivemos três acidentes, um deles com vítima fatal, acidente extremamente grave e que a gente destaca agora para você. O primeiro deles nós tivemos, foi no sábado, é isso, né? No sábado, envolvendo uma moto e um carro, é isso? Foi próximo ali do supermercado central, ali é o que, Ana Claudina? Essa, aí estão as imagens, né? Lá é Zezinho Magalhães com a Major Prado. Zezinho Magalhães com a Major Prado, é ali próximo ao Central Supermercados. E nós tivemos uma motocicleta e um veículo também, né? Um carro, que se chocaram ali no cruzamento. Aliás, muito cuidado nesses cruzamentos, porque a gente vê que muitos motoristas não respeitam e muitos motociclistas também não respeitam. Dá para saber ali quem é que cortou a frente de quem, não? O carro cortou a frente da moto e acabou, foi socorrido junto ao pronto-socorro. É o SAMU que está fazendo aí, né? O socorro. O pessoal do bombeiro, unidade do bombeiro, fazendo aí o socorro. E o outro acidente, me dá a imagem do outro acidente que aconteceu também. Esse foi hoje pela manhã, é isso? Hoje pela manhã. Traz para mim a imagem desse outro acidente. Onde foi esse? O Maitá com a Quintino? Cruzamento da Humaitá com a Quintino. Um carro que também cortou a frente de uma moto. Outro carro que cortou a frente de uma moto. Olha, a gente tem dito que a gente tem que tomar muito cuidado, porque a gente sabe que alguns motociclistas têm abusado da velocidade. Eles andam... Aí, ó, ao momento do socorro ao motociclista, aí já tinha tirado o carro, inclusive, e aí é exatamente o momento do socorro ao motociclista. E os motociclistas têm cada vez mais, infelizmente, abusado realmente da velocidade, cortando no meio dos carros, aquela coisa toda. Mas os motoristas, né, precisam ter um pouco mais de atenção. Não tenha dúvida disso, que precisam ter um pouco mais de atenção. Porque alguns dos motoristas acabam não respeitando os motociclistas. Essa que é a verdade. Eles são abusados, né? São meio, pessoal, eles odeiam esse termo que eu vou dizer, mas eu vou dizer, são meio cachorro louco. Começa a cortar no meio do trânsito, aquela coisa toda, e é complicado. Bom, e agora, infelizmente, as imagens de um acidente trágico que tirou a vida de um médico legista, 46 anos de idade, é isso? De 46 anos de idade. Tem o nome dele aí ou não? Não, né? A informação é a seguinte: ele vinha da cidade de Bauru no sentido Jaú. Próximo ali do CR, depois que passa o contorno ali para entrar para o distrito de Potunduva, próximo ali do CR, inesperadamente, e até agora não se sabe ainda o que é que realmente aconteceu, é claro que a polícia vai apurar o que é que realmente aconteceu, ele perdeu o controle do veículo e passou de uma pista para outra. Bateu contra um caminhão. O caminhão, para você ter uma ideia, tombou. E olha a situação que ficou o carro. Esse carro é o carro da perícia. É o carro de perito criminal. E ele trabalha como médico e perito criminal. A informação é de que ele ia passar aqui por Jaú, né? Passar pelo trevo aqui. E ia em Igaraçu do Tietê. Então ele veio de Bauru sentido Jaú e ia para Igaraçu do Tietê. Mas, inexplicavelmente, não se sabe ainda se ele dormiu. Claro que, né, não dá para saber agora o que é que realmente aconteceu, porque ele estava sozinho, né, no veículo.
e acabou sendo vítima fatal. Até foi socorrido, mas não resistiu. Ele vinha no sentido Bauru-Jaú, não se sabe se perdeu o controle porque teve um mal súbito, não se sabe se perdeu o controle porque dormiu no volante, e ele atravessou a pista, passou o canteiro, bateu contra esse caminhão. O caminhão me parece que era um caminhão frigorífico, né? Os dois, o ajudante e o motorista do caminhão, acabaram socorridos também aqui na Santa Casa, mas com ferimentos leves, e até agora não foi possível explicar o que aconteceu e que motivou esse médico perito, 46 anos de idade. Olha as imagens aí, ó. Olha as imagens do acidente, a gravidade do acidente, batendo contra esse caminhão, tombando, e que você está vendo aí as imagens agora dos destroços, né? Aí, ó, você viu que ali, me parece, a porta do carro com a logomarca da perícia, né? O carro da perícia. Olha o caminhão, a situação que ficou o caminhão, com a pancada que o carro deu na frente aí do caminhão. E tombou o caminhão, né? Tombou, olha lá, um caminhão. Ah, estava carregado de pintinhos, é isso? Olha lá, o caminhão é de uma granja, então, né? Granja São José. Sabe de onde que é esse caminhão? Não, né? Não tem informação de onde que é, não, né? Dado o tamanho do impacto, o caminhão tombou, né? Na velocidade que estava, mas a batida, o caminhão acabou tombando. Um acidente realmente grave, né? E com a morte desse médico perito de 46 anos de idade. O trânsito ficou complicado aí nesse trecho da rodovia, né? Ficou complicado o trânsito aí na SP-225, e a polícia rodoviária trabalhando para fazer o trânsito andar, aquela coisa toda. Aí, ó, a porta provavelmente do veículo e com a logomarca da perícia do estado de São Paulo. Olha a situação que ficou o carro, né? Olha a situação, quer dizer, bateu no caminhão e muito provavelmente bateu numa velocidade, não estava muito devagar, bateu em alta velocidade. Isso é a perícia que vai dizer, claro, mas pelo impacto que a gente vê aí, né? Tudo bem que é o impacto de um contra o outro, mas pelo impacto que a gente vê aí, realmente a velocidade não era pouca, não. Bom, eu vou para o intervalo, daqui a pouco eu vou voltar e vou trazer mais informações. Aliás, eu vou trazer um convidado. O presidente da Câmara, Roberto Carlos Vanucci, já está aqui nos nossos estúdios e daqui a pouco vai conversar com a gente. Claro, vamos fazer um balanço do que foi esse ano de 2013 na Câmara Municipal de Jaú. Vamos ver o que é que tem a dizer o presidente da Câmara daqui a pouquinho, dentro aqui do programa Arthur Filho. Até já. Fique ligado, porque a partir de janeiro tem nova programação na TV Local. É a TV Local mais perto de você. Novos programas, muitas atrações, um jornalismo independente e muito mais ágil. Sempre levando a melhor notícia para você. Nós do Esporte em Debate gostaríamos de desejar a todos vocês que nos acompanharam durante esse ano 2013 um Santo Natal, um ano novo cheio de realizações. Esses são os votos de Geraldo Pessuto, Nilson Pascoal, Daniel de Souza Seguros e também do Ito Parelli. Feliz Natal e um feliz 2014 para todos nós. Alessandra Rios, a voz que vem conquistando o Brasil, o melhor do sertanejo, em um show inesquecível. Conheça o novo sucesso de Alessandra Rios, Se Quiser Que Me Ligue. Alessandra Rios. Acesse www.alerios.com.br. Quando eu amei você.
ela vai te conquistar. Alessandra Rios. A TV Local deseja a todos um Feliz Natal, um próspero ano novo. Desejo a todos muitas felicidades e eu quero agradecer aqui aos funcionários da TV Local, aos colaboradores da TV Local, aos patrocinadores e apresentadores. Muito obrigado, um feliz ano novo. Otávio Avante Navarro, carisma, talento e reverência do sertanejo universitário à música raiz. Já não sei fazer nada. Agora o que eu quero é tomar uma gelada. Eu entro no meu carro e saio pro rolê. Vou chamar a mulherada pra gente beber. As novinhas são danadas, mas parecem mulherão. Quando menos se espera, já estão passando a mão. Otávio Avante Navarro, eles estão se destacando cada vez mais no mercado da música sertaneja. Conheça o novo sucesso de Otávio Avante Navarro. Arrasto tudo pro motel. Tudo pro motel. Eu tô doidão, a cabeça tá rodando. A mulherada pelo quarto e na banheira se acabando. Eu vou beber, eu vou curtir, eu vou zoar. Otávio Avante Navarro. Arraste esse super show para o seu evento. Ligue e contrate essa dupla que já está conquistando o Brasil. 14-99797-6424 ou 14-98148-2311. Otávio Avante Navarro. A você um Feliz Natal e um 2014 repleto das bênçãos de Deus. Eu, Solange, da TV Local, espero você. Muito bem, já estamos de volta aqui com o programa Arthur Filho desta tarde de segunda-feira. Como vocês estão vendo, estou recebendo aqui o presidente da Câmara, Roberto Carlos Vanucci, que vai bater um papo com a gente a partir de agora, né? E a gente vai falar a respeito, claro, fazer um balanço do que foi esse ano de 2013 na Câmara Municipal de Jaú. E eu acho que teve bastante trabalho, né, Vanucci? Principalmente para vocês que estavam chegando. Primeiro mandato, você como presidente, primeiro mandato, né, e primeiro ano de trabalho. Enfrentou lá umas pauleiras, não foi realmente bolinho, fácil as fáceis as coisas, não. Como é que foi esse balanço desse primeiro ano de mandato? Bom dia, boa tarde, grande abraço, boa noite. Boa tarde, Arthur, né? Quero aqui deixar o meu abraço aí a todos vocês. Sem dúvida nenhuma foi um ano atípico, né? Se tratando de eleições. Por ser o meu primeiro mandato também, eu tinha uma modesta experiência de bastidores e através do Partido dos Trabalhadores, a minha experiência política, mas como vereador e como presidente, sem dúvida nenhuma, foi a minha primeira vez. Fazendo um balanço de 2013, não posso dizer que o ano foi excelente, mas foi um ano bom. Por que eu entendo que foi bom? Porque nós conseguimos votar todos os projetos que estavam em pautas e que entraram em pauta em 2013, apesar de toda aquela turbulência, toda aquela pressão, né, os manifestantes indo na Câmara, eu entendo assim, foi importante, e eu não vejo como um azar, pelo contrário, vejo como sorte, eu, no meu mandato, eu estar como vereador, estar como presidente, não tenho dúvida que amadureci muito politicamente e aprendi muito esse ano de 2013. Respeito o movimento, respeito as pessoas que vão lá. A gente entende que hoje ficou uma minoria, pode dizer que são as mesmas pessoas, inclusive sentam às vezes no mesmo lugar, e eu diria que são pessoas hoje, as que vão lá, inofensivas, não são agressivas, por isso também que eu resolvi em 2014 já voltar com a tribuna cidadã. E é tudo que as pessoas que vão se expressar, vão se manifestar, em nenhum momento agora vai conseguir incitar o público que vai estar lá presente para causar aí um estrago maior na Câmara. Agora, é claro que diante do que aconteceu, né,
houve uma certa preocupação de que ficasse até meio que arranhada a imagem da Câmara, essa coisa toda. E algumas atitudes que vocês tomaram, me parece que foi até no sentido de preservar isso, que foi, por exemplo, para muita gente que chega e vê, chega a ser absurdo. Hoje, o quanto as pessoas se manifestam durante as sessões da Câmara. Mas foi uma medida necessária permitir que isso acontecesse para poder conseguir dar andamento nos trabalhos ao longo desse tempo, Vanúcia? Ah, sem dúvida. Eu acho que foi importante a presença das pessoas lá e esse movimento a nível nacional que aconteceu e também aqui na nossa cidade. Isso faz com que? Com que o político possa interpretar o presente, o atual momento, e entender que as pessoas estão se interessando mais por políticas, estão se politizando, e a gente tem que ter uma postura diante disso, porque senão você não consegue permanecer hoje em dia na política se você não está acompanhando e está atento a essas mudanças, né? Então eu vejo que foi importante essas manifestações, essas movimentações. Quero aqui aproveitar também para salientar que a nossa medida que nós tomamos foi uma medida de controle, que foi a questão das pessoas se identificarem quando adentrarem a Câmara. Criou uma certa polêmica. Algumas pessoas achavam que não deveriam se identificar. Não, você tem uma opinião bem informada sobre isso. Bem informada sobre isso. Eu respeito a opinião das pessoas que são diversas, divergentes da minha. Mas você veja bem, eu estive na Assembleia Legislativa, estive em Brasília, lá no Congresso. Primeira coisa que você faz, antes de adentrar o recinto, você se identifica com o seu documento, é tirada uma foto, aí fica o registro da sua presença lá. Por quê? Se eventualmente acontecer algum incidente, eles vão conseguir identificar o causador disso e possa estar até punindo a pessoa. Na Câmara não poderia ser diferente. É uma forma de nós termos o controle de quem vai lá. E você sabe que teve em algum determinado momento que a coisa realmente ela enferveceu, ela esquentou. E até teve pessoas que se exaltaram até demais, ofenderam alguns vereadores. Inclusive, teve um indivíduo lá que retirou um objeto da cadeira e atirou contra a mesa diretora. Mas, enfim, mas eu acho, até como eu já fiz um comentário em outras entrevistas que eu acabei concedendo. Eu, como gestor, como líder, aqui só parafraseando o Maquiavel, tive momentos de tirania e momentos de ternura. Só para explicar, tirania, eu fui enérgico quando precisava ser, que foi aquela questão de precisar retirar um indivíduo que se exaltou, que inclusive ofendeu a mim e algumas pessoas que estavam lá. E também teve um momento de ternura quando eu senti que a coisa acalmou e se eu flexibilizasse um pouco mais, eu teria condições de ter um controle maior e poder realizar, inclusive votar todos os projetos que nós tínhamos que votar nesse ano de 2013. Então, por isso que eu entendo que, finalizando, politicamente, foi um ano bom, foi razoável. O quanto você identifica como vereador, como presidente da Câmara, que nesses manifestos houve exagero e o quanto você faz também a meia-culpa, no sentido de dizer assim, não, realmente em alguns pontos eles tinham razão, deviam realmente se manifestar, deviam realmente cobrar. No que dá para fazer a meia-culpa aí? Tá, veja bem, eu sou contra a violência, a agressão, e acho que a maioria também das pessoas de bem é contra isso. Então, veja bem, primeiro que nós tomamos essas medidas para controlar, eu vejo isso como um aspecto positivo. Por um outro lado, em contrapartida, eu entendo que houve a legitimidade das manifestações deles, por exemplo, da forma que foram votados os projetos polêmicos, né, da maneira que foram votados, que eram as questões das urgências. Inclusive, eu fiz a leitura de que não era a forma mais adequada e dei o meu compromisso que não haveria mais votação em regime de urgência. Ou seja, toda vez que o prefeito pedir, através do artigo 29 da Lei Orgânica, compete ao presidente colocar a urgência ou não. E naquele momento eu coloquei as urgências. Depois, porque assim, em outras gestões, em outros mandatos, a urgência é passada desapercebida. Mas agora, em função das manifestações, das pessoas indo lá, procurando, né,
digamos assim, se inteirar das questões políticas da nossa cidade, a coisa mudou. Sim. E eu consegui entender isso. Aí eu me posicionei contra e teve aqui o meu compromisso da mudança das urgências. Aí alguém pode falar, mas na última sessão teve as urgências novamente. Eu falei que teriam algumas exceções, que eram sobre os créditos adicionais e os projetos de interesse público. Mas, mesmo assim, houve outros projetos que entraram em regime de urgência, mas não pelo artigo 29 da Lei Orgânica, mas pelo número mínimo de assinatura que o regimento ele versa e permite isso, que os vereadores, com o número de 6 assinaturas, eles podem entrar com qualquer projeto em regime de urgência, e eu, como presidente, fico de mãos atadas e não posso fazer, infelizmente, nada. O projeto acaba entrando em regime de urgência. Mas não tem a minha participação nisso. Mas até porque alguns projetos que são importantes, às vezes, também precisam ser votados. E aí, claro, nós temos que deixar a questão política de lado, essa questão de querer ser mais realeza que o rei. Se de fato precisa ser votado, tem que ser votado e pronto, acabou. Não tenha dúvida disso. Bom, ô Vanúcio, na relação Câmara e Prefeitura, e mais precisamente com o prefeito, me parece que alguns desses projetos que vieram acabou, digamos assim, sobrando um pouco mais de desgaste para vocês, mais até talvez do que para a administração. Você acha que para o ano que vem, com as coisas andando bem, que é a expectativa que se tem da administração, fica mais fácil de apagar tudo isso, ou pelo menos as pessoas passarem a entender melhor o que aconteceu neste ano de 2013? Eu entendo que sim, porque, sem dúvida nenhuma, a expectativa para 2014 é um ano mais tranquilo, em função de ser um ano aí, vai ter a Copa do Mundo, vai ser um ano eleitoral, né? Vamos ter a campanha aí, presidente, governador, deputado, enfim, e acaba até o foco mudando um pouco. Eu também, que agora já acirrou um pouco os ânimos, né, das pessoas que vão lá na Câmara, e eu entendo que vai ser um ano mais tranquilo. Com relação a esse desgaste que deu, eu acho que só o tempo nos dirá. Mas há muito tempo, foi o primeiro ano de mandato, nós temos mais 3 anos e dá para reverter isso. Inclusive, eu posso aqui falar, a mesma boca que beija é a mesma que escarra, né? Já até falei isso antes, A mesma mão que afaga é a mão que apedreja. E já fui vaiado na Câmara, né? E também já fui aplaudido. Aprendendo que eu mudei minha postura, que foi com relação às urgências, eu fui aplaudido na casa. E com relação também à votação do projeto de equiparação salarial também, eu já acredito também que isso mudou a imagem, pelo menos, do presidente, porque eu também mudei a minha postura dentro da Câmara. Quero aqui aproveitar o gancho para falar de um projeto polêmico que também vai entrar, que é o projeto da redução do número de assessores. Eu, inclusive, ia perguntar isso para você. Aliás, Eu acho que tem vários projetos que podem ir para a Câmara nesse ano de 2014. Um deles é esse. O outro é a questão da redução do número de vereadores. E eu queria que você falasse. Primeiro, nessa questão da redução do número de assessores, nós tivemos um aumento para 2, para cada vereador, hoje um total de 34. E agora há interesse, há intenção de apresentar um projeto reduzindo, voltando para o número de um assessor por vereador. E a informação que se tem é que você é favorável a isso. Você é favorável a reduzir para um vereador? Não, perfeitamente. Eu vou explicar o porquê que eu sou favorável. Talvez as pessoas não saibam, as pessoas que estão, né, nos assistindo, nos ouvindo. Eu até hoje, no meu gabinete, eu tenho um assessor só. Eu posso nomear outro, mas eu tenho apenas um. Ou seja, nesse um ano eu consegui, né, dar conta do meu mandato com apenas o assessor, então eu entendo que os outros vereadores também podem manter um assessor, e eu entendo que realmente 2 assessores é um exagero. Por isso que eu tomei a iniciativa, e é importante aqui salientar que um projeto dessa natureza, ou seja, da redução do número de assessores, ele só pode ser apresentado através da mesa, através do presidente e dos membros da mesa. Inclusive, o vereador Segura chegou a ventilar na última sessão de que ele tinha uma ideia, idealizou um projeto que era o número de assessores de partidos. Por partidos, ou seja, 2 assessores para cada partido. Então vamos aqui fazer um comparativo com o projeto do vereador Segura e o projeto do Vanucci, presidente da casa. O projeto do vereador Segura, 2 assessores por partido, nós temos hoje na casa
9 partidos. Então nós teríamos 18 assessores. Nós temos hoje na casa 17 vereadores. Então o projeto do Vanucci teria 17 assessores. Ou seja, partindo do princípio da economicidade, né, o que vai gerar mais economia para a casa? É o projeto do vereador Vanucci, que seria apenas 17 assessores. E outro comparativo, o projeto do doutor Segura era 2 assessores por partido. Aí vamos partir do princípio da isonomia. Ele, sim, fere o princípio da igualdade, da isonomia. Por quê? Porque o que ia ocorrer? Alguns vereadores iriam ter 2 assessores em contrapartida. Por exemplo, o PT, que é um partido que tem a maior bancada, com 5 vereadores, seria, teria apenas 2 assessores para... Porque tem mais, justamente, maior de vereadores. É, aí ficariam vereadores sem assessores. Ou seja, isso fere o princípio da igualdade. Certo. Então, sem dúvida nenhuma, o projeto do presidente Vanucci, através da mesa com o Fernando Barbieri, com o Fábio Dornelles, é mais completo e mais justo do que o projeto que o vereador Segura, né, teria a intenção de propor. Mas é importante aqui ressaltar que ele, na condição de vereador, não teria competência para fazer o projeto. E nós poderíamos, assim, aproveitar a sugestão, a iniciativa, e fazê-lo através da mesa. Mas eu entendo que não há necessidade e já descarto a partir desse momento, porque o projeto que nós vamos apresentar, sem dúvida nenhuma, é inquestionável, é melhor. E para quando, Vanucci, vai ser apresentado? Veja bem, já para a primeira sessão, eu já estou já... E é importante também ressaltar aqui que o projeto ele passa a valer a partir da sua publicação. Porque a gente entende, alguns vereadores fazem um projeto polêmico para ser votado e depois, se for aprovado, para entrar na próxima legislatura. Ou seja, os vereadores que estão lá, né, não iam nem ser prejudicados nem beneficiados. Agora, no caso desse projeto, ele passa a entrar em vigor a partir da sua publicação. Então, já a partir de 2014, nós já teríamos um resultado partindo do princípio, né, da economicidade na casa e gerando economia nesses próximos 3 anos. E a gente teria condições de devolver um dinheiro ainda maior. Não sei se você vai entrar nessa questão da devolução daqui do dinheiro. Daqui a pouco nós vamos falar. Então deixa para um outro momento. Não, porque eu vou falar de uma outra questão que vai de encontro com a questão da economia. Tá. Você tomou medidas duras em relação ao controle de gastos na Câmara, inclusive regrando, o que inclusive também gerou alguma polêmica dentre alguns vereadores, né, controlando mais radicalmente, vamos dizer assim, os gastos com viagens, com o número de refeições nas viagens, enfim, a quantidade de viagens durante o mês também. Primeiro, queria que você dissesse por que se tomou essa atitude e se realmente resultou em economia. Perfeitamente, Arthur. O que ocorria a partir do momento que eu assumi a presidência da Câmara? Não tinha um número fixado de viagens, um limite de viagens. Então, tinham vereadores, é relativo, tem vereadores que viajam mais, tem vereadores que viajam menos. Mas tinha vereadores que chegavam a viajar 4 ou até 5 vezes ao mês. No meu ponto de vista, é um exagero. Por exemplo, tem vereador que está lá faz 2 mandatos falando que vai trazer o Bom Prato para Jaú para R$1. E até hoje o Bom Prato não chegou. E renderam algumas viagens. Renderam várias viagens, inúmeras viagens, e gastou e desperdiçou muito dinheiro da Câmara, muito dinheiro do povo. Eu tenho comigo as minhas contas, eu administro com muita parcimônia. Tenho até a fama de ser munheca. Meio pão duro, né, Manoel? E acho assim, que às vezes a gente acaba levando para o trabalho, né, as medidas que a gente toma na nossa vida pessoal. E na Câmara não foi diferente. Eu tenho tomado cuidado, tenho muito respeito pelo dinheiro público e por isso que tomei essas medidas de limitar as viagens. Uma viagem por mês para cada vereador, eu acho que é o suficiente. Ele tem condições de fazer 12 viagens ao ano e trazer um resultado positivo para a população. Ou seja, as viagens têm que dar um retorno para o interesse público. Mais com menos. Isso, mais com menos. Então, além de limitar o número de viagens, eu também limitei os gastos da despesa, que eram com refeições. Sim. Então, esse é o fator que realmente gerou a economia na Câmara e depois nós vamos falar do montante que nós vamos devolver. Não, quero falar já. Falar em que resultou isso? Essa economia
trouxe que tipo de resultado? A Câmara hoje tem condições de, por exemplo, devolver dinheiro à Prefeitura? Porque só para as pessoas entenderem, vai um orçamento anual para a Câmara, mas se ela não gastar no todo, ela pode devolver, não é isso? Perfeitamente. Ela é obrigada a devolver o dinheiro. E veja bem, com todas essas medidas que eu tomei dentro da casa, quero aqui também ressaltar que fiz, né, as questões que estavam pendentes, que era a reestruturação dos gabinetes, né? Vou aqui elencar algumas coisas que nós realizamos, que foi a instalação do ar-condicionado, tivemos que comprar uma outra central telefônica, tivemos que trocar toda a mobília dos gabinetes para os novos vereadores, e também é importante ressaltar aqui que eu optei pela modalidade licitatória do pregão presencial. Tem a carta convite, mas ela não é vista com bons olhos pelo Tribunal de Contas. Então, eu sempre fiz de uma forma mais transparente possível, né? Todas pelo processo licitatório da modalidade pregão. Então, veja bem, e nós estamos conseguindo devolver um montante de aproximadamente 3 milhões de reais. Não dá para precisar aqui, porque como não fechou o ano, nós recebemos o duodécimo agora desse mês, e nós vamos fechar ainda as contas pendentes, né, deixar aquele dinheiro, e aí depois eu vou ter o valor específico para poder estar falando com você. Mas é aproximadamente 3 milhões. Sendo que, de início, eu como presidente, estou no meu último ano de gestão pública. Voltei a estudar, né? Uhum. A gente é obrigado a aprender, a ter um pouco mais de conhecimento, para poder também dar um retorno ainda melhor. Aí. Dirigir da forma melhor possível. Então, na realidade, eu realizei uma quebra de paradigma. Ou seja, todos os presidentes que passaram por lá, eles esperavam acabar o ano e depois devolvia todo o dinheiro. Isso. Como nós pegamos, né, a prefeitura naquela situação de dívida, que todo mundo já sabe e nem é bom ficar repetindo aqui, eu tomei a iniciativa de devolver mês a mês e nós devolvemos aproximadamente 400 mil reais de início, né, nos primeiros meses. E agora, no total dos 400 mil de início e mais toda essa soma do que sobrou, que eu consegui economizar, né, nesse ano de 2013, vai dar aproximadamente 3 milhões de reais. Que foram, durante o ano, sendo devolvidos, como bem disse o Vanúcio. O Vanúcio. E nessa linha, se nós conseguirmos aprovar o projeto da redução do número de assessores, que ele vai entrar a partir da sua data de publicação, não tenha dúvida que no ano vindouro nós temos condições de ainda economizar ainda mais. E esse dinheiro, é importante lembrar, que ele volta aos cofres públicos, né, ao erário do executivo, para que ele possa estar aplicando em políticas públicas aonde ele achar. Nós não podemos... Não, né, é direcionado. Não, nós não podemos direcionar, porque aí seria uma ingerência de poderes. Né? Certo. A gente vai devolver e aí fica a critério do prefeito utilizar onde ele acha que é a maior necessidade. Tem um caso muito polêmico sempre que a gente discute sobre isso, e vai da opinião de cada um. Quando passou lá o Carlos Lampião, Paulo de Tarso, eles tinham a opinião dele. Aliás, inicialmente, o Carlos Lampião tinha uma posição a respeito disso. Depois ele disse, olha, eu acho que tem outras prioridades, não é o momento de se fazer isso. Um prédio próprio para a Câmara Municipal. Na sua opinião, é importante que se tenha? É uma prioridade? Não é uma prioridade? Isso não é algo que você se preocupa, ou que pensa, ou que tem intenção de fazer também no seu mandato? Eu vou ser muito franco aqui. Já se passou o meu primeiro ano de mandato, tenho apenas um ano. Então, essa hipótese, na minha gestão, ela está completamente descartada. Eu não pretendo nem comprar um terreno e nem construir um outro prédio. É uma hipótese que está descartada. Está descartada. No meu mandato está descartado. Vanúcio, você é do PT, presidente da Câmara, o prefeito também é do PT. Tem algumas coisas que estão surgindo, possibilidades e probabilidades de acontecer e de se efetivar. Daqui a 2 dias nós podemos ter o anúncio, não estou dizendo que vai ter, mas podemos ter o anúncio de uma faculdade de medicina para Jaú. Tem expectativa de poupa-tempo. Para o ano que vem se fala em 20 milhões de reais, mais de 30 milhões de reais em recap, que é uma das cobranças muito grande que a população faz. Enfim, eu quero dizer isso
para a gente falar aqui. Neste ano de 2013, como você disse, foi muito difícil para administrar, foi. Mas é claro que foi difícil para a população também saber que nós ficamos ouvindo o ano todo que não tinha dinheiro e que não tinha mesmo, que estava pagando dívida, que estava mesmo, mas que não teve tudo aquilo que se esperava neste ano de 2013. Para 2014 não dá mais para ficar se justificando dessa forma. Aí tem que ser trabalho mesmo, tem que ser que nem o Muricy Ramalho diz, né? Aqui é trabalho, não é isso? É, apesar de eu ser corintiano, o Muricy tem razão, aqui é trabalho. E se não trabalhar, as coisas não acontecem, ela não se justifica, o tempo passa e aí você não se estabelece. Aí você demonstra que não tem competência. Mas eu acho que não é o caso, eu entendo que realmente foi um ano difícil em função de todas as questões que nós já falamos aqui. E tem uma expectativa muito boa para 2014. Eu não tenho dúvida que 2014 vai ser um ano de grandes realizações políticas. Eu tenho certeza que essa questão do RECAP, ela vai ser posta em prática, né? Porque a gente entende que os tapas-buracos são medidas paliativas. E agora, com a vinda das chuvas, nós vamos iniciar o ano novamente com os bairros todos emburacados novamente. Então, é importante que se faça o RECAP. Isso vai ser feito, né? Inclusive foi aprovada uma emenda minha, quero aqui aproveitar, de R$150 mil para a gente recapear o Jardim Pedro Ometo, o Jardim Brasília e o Jardim Rosa Branca. E outros bairros também vão ser recapeados, que foram emendas feitas por outros vereadores e que, sem dúvida nenhuma, vão ser atendidas no próximo ano de 2014. Claro que não pode ficar sem se fazer nada, mas você acha, primeiro, que nesse ano a Câmara cumpriu com o seu papel fiscalizador e, mais do que isso, tem um papel mais importante ainda a partir do ano de 2014 no que tange à fiscalização? Não, sem dúvida nenhuma. Eu acho que nós nunca podemos perder o foco em um dos nossos principais objetivos como vereadores, né? Que, tudo bem, é legislar, mas, acima de tudo, é fiscalizar, né? Porque, assim, as pessoas até admitem um governo, digamos assim, razoável, mais ou menos, mas não dá para admitir um governo corrupto, né? Infelizmente, essa é a lembrança que nos fica de um governo nefasto e corrupto que foi o governo do prefeito passado. Então, nós, como vereadores, nós temos a obrigação ainda maior de cumprir com o nosso papel de fiscalizar. Para finalizar, o que você acha que a Câmara tem que fazer no ano que vem, de um modo geral, não estou falando só você como presidente, mas vereadores de um modo geral, até como um alerta para os seus colegas também, vereador, para que ela seja vista realmente como uma Câmara profícua, que trabalha, que realmente defende os interesses da população? Boa noite. Veja bem, é complicado você falar pelos outros, né? Uhum. Eu costumo falar por mim e também respondo pelo aquilo que eu falo. Mas eu acredito assim que, apesar da inexperiência de alguns vereadores, e eu me incluo também porque é o meu primeiro mandato, é importante você fazer essa leitura, né? Por exemplo, passou aí um ano, um líder, um homem público, ele tem que saber avaliar a história do passado, aprender com o passado, interpretar o presente e saber projetar o futuro. Ou seja, tem que ter uma visão um tanto vanguardista. Mas você não pode ignorar o passado. Então, nesse um ano, deu para a gente tirar uma grande lição. Então, eu acho que assim, que a partir do ano que vem, os vereadores têm que acordar, têm que mudar a postura em determinados projetos e têm que, acima de tudo, atender o interesse público. Senão, vai ser apenas um mandato. Manus, quero dizer que foi um prazer recebê-lo aqui. Estamos todos atentos ao trabalho da Câmara, é claro. Ano que vem a TV Local vai estar lá acompanhando também diariamente o trabalho de vocês e esperando numa expectativa de que o ano seja ainda mais positivo para vocês e, ó, consequentemente, será para a cidade. E é claro que nós, como uma TV aqui da cidade, estamos torcendo para que as coisas aconteçam positivamente. Obrigado pela sua presença aqui, viu? Eu que agradeço ao tour, quero aproveitar aqui, né, deixar o meu abraço aí a todas as pessoas que nos assistem, que nos ouvem. Quero também desejar a vocês um Feliz Natal, que realmente Jesus possa renascer no coração de cada um, para que a gente possa começar 2014 com mais amor, com mais paz, entendeu? Que realmente seja um ano de realizações pessoais, financeiras para vocês e principalmente um ano de realizações políticas para todos nós, porque nós moramos em Jaú e nós amamos a nossa cidade.
Muito obrigado. Tá aí, portanto, vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta com mais informações. Ah, até a descida do Papai Noel. Vou dizer uma coisa para você, fomos lá, lá no topo, lá de onde o Papai Noel desceu realmente ontem, o Papai Noel Radical, lá no Parque do Rio Jaú. Daqui a pouquinho, até já. Fique ligado, porque a partir de janeiro tem nova programação na TV Local. É a TV Local mais perto de você. Novos programas, muitas atrações, um jornalismo independente e muito mais ágil. Sempre levando a melhor notícia para você. A TV Local deseja a todos um Feliz Natal e um Ano Novo cheio de realizações. Otávio Avante Navarro. Carisma, talento, irreverência. Do sertanejo universitário à música raiz. Hoje eu dormi, bebi e já não sei fazer nada. Agora o que eu quero é tomar uma gelada. Eu entro no meu carro e saio pro rolê. Vou chamar a mulherada pra gente beber. As novinhas são danadas, mas parecem mulherão. Quando menos se espera, já estão passando a mão. Otávio Avante Navarro, eles estão se destacando cada vez mais no mercado da música sertaneja. Conheça o novo sucesso de Otávio Avante Navarro. Arrasto tudo pro motel. Arrasto tudo pro motel. Eu tô doidão, a cabeça tá rodando. A mulherada pelo quarto na banheira se acabando. Eu vou beber, eu vou curtir, eu vou zoar. Otávio Avante Navarro, arraste esse super show para o seu evento. Ligue e contrate essa dupla que já está conquistando o Brasil. 14-99797-6424 ou 14-98148-2311. Otávio Avante Navarro. Queria agradecer todo mundo pela companhia, pela paciência nesse ano de 2013 e desejar um Feliz Natal, um Natal muito abençoado e um ano novo repleto de boas energias, muitas realizações e muita música para você na sua vida. A Alessandra Rios, a voz que vem conquistando o Brasil, o melhor do sertanejo em um show inesquecível. Conheça o novo sucesso de Alessandra Rios. Se quiser que me ligue. Alessandra Rios. Acesse www.alerios.com.br. Está congelado. Se quiser que me ligue, não vou te atender. Já passou dos limites quando eu amei você. Ela vai te conquistar, Alessandra Rios. A você que assiste a TV Local, quero te desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, com um sucesso maravilhoso para você e para sua família. É o desejo deste amigo de vocês, Lampião. Um forte abraço ao povo joinha. Estamos de volta aqui com o programa Arthur Filho. Deixa eu convidar vocês. Ó, tenho dois convites aqui pro show do Felipe Barbieri, Arte Solidária, uma noite de arte em prol do Canil da Paja, né? E que vai acontecer lá no Teatro Elza Munerato, dia 18, portanto, quarta-feira, às 20 horas. Pelo amor de Deus, liga os ventiladores lá em Hamilton Chaves. Senão não tem quem aguenta lá dentro, não. Dá um forno aquele teatro, viu? Eu estive lá outro dia. E eu quero convidar você. Vai ser realmente um evento fantástico, sensacional. E eu quero que você prestigie. Eu tenho dois convites para você curtir esse show de mágica
do Felipe Barbieri, que é um baita mágico e que vai fazer um show super legal e beneficente. Mas eu tenho dois convites, para isso basta você ligar. Qual que é o telefone aí? Põe o telefone, que eu, para decorar número de telefone, sou péssimo, viu? Depois vocês põem aí o número do telefone para ligar aqui na TV local. É 3416, é isso? 3416-3334, isso. 3416-3334, esse é o telefone para você ligar. Tem dois convites aqui para a gente sortear lá do Felipe, do show do Felipe Barbieri. Um grande abraço ao Felipe, um grande abraço para o Fernando Barbieri, vereador Fernando Barbieri, um grande abraço também, tá bom? Olha, gente, ontem, mais uma vez, foi um grande sucesso a chegada do Papai Noel. Papai Noel vindo lá na tirolesa, né? Aquela coisa, é bonito, foi um espetáculo bonito, lotado, cerca de 15 mil pessoas estiveram no Parque do Rio Jaú, e é claro, a TV local, com exclusividade, esteve lá acompanhando. O Rodrigo Boni acompanhou tudo, toda a movimentação, e conta pra gente agora como foi a movimentação ontem, lá no Parque do Rio Jaú, com o Papai Noel Radical descendo de tirolesa e tudo. Pode rodar. Mais de 15 mil pessoas participaram da noite que celebrou a chegada do Papai Noel aqui na cidade. Matheus Aleixo vai mostrar para vocês veem a quantidade de pessoas que aguardaram o evento que deu continuidade às comemorações do Natal na cidade. As atividades no Parque do Rio Jaú começaram no sábado de manhã e terminaram apenas na noite do domingo. Como é que você vê a importância desse tipo de evento para a cidade? Ah, eu acho uma coisa muito importante para a cidade. E nunca tem isso aqui, agora que está tendo aqui, é uma beleza isso aqui. Isso aqui é coisa, nunca vi isso aqui na cidade. Várias atividades aconteceram. Bastante atividade eu vi aqui. Estou desde faz umas 4, 5 horas que eu estou aqui. Está uma beleza isso aqui, viu? Está uma beleza. Dona Cristina, o que a senhora está achando dessa festa aqui no Parque do Jaú? Uma festa muito linda, muito boa para as crianças, para a família, porque assim, quem sabe, as pessoas percebam um pouco mais o valor da família, né? Foi um evento que aconteceu no sábado e no domingo, está terminando agora na noite do domingo com a descida do Papai Noel. Muitos shows, atividades, é importante ter isso aqui para a cidade? Bastante. Jaú está muito carente de atividade para os jovens, para as crianças. Eu acho muito importante, é uma coisa muito decente, muito legal, a população de Jaú. É uma coisa muito importante, então é uma coisa muito interessante e muito importante. Eu acho muito legal, uma coisa muito bonita. É muito importante por causa da população, pela tradição da cidade, pelas pessoas que hoje, até um tempo atrás, não tinham nada para fazer. Hoje tem um evento muito gostoso, reúne todas as famílias, todas as crianças. É muito importante. Reunir a família é importante? Muito, muito. É de suma importância, porque é um evento que fica marcado. As crianças todo ano esperam esse momento, agora já não tinha. Hoje todo mundo espera esse momento que fica marcado na vida de cada um. O que você está achando dessa festa? Muito legal e tô achando legal. E você vai pedir o que pro Papai Noel? Uma guitarra. Uma guitarra? Você toca guitarra? Não, mas eu vou fazer aula. E essa quantidade de gente que veio aqui, você acha bacana, é bonito, é importante ter isso pra cidade? É, muito importante. João, o Papai Noel é tudo de bom. Você veio ver o Papai Noel hoje, João Lucas? Veio. Vai pedir o que pro Papai Noel? Eu já pedi o presente pra ele. Você pediu pra ele? Um tablet. Um tablet? Você foi bonzinho pra ganhar o tablet? Foi. Ah, tem bastante gente. Sim. É bom acontecer isso aqui na cidade? É. E veio ver o Papai Noel, vai pedir alguma coisa pra ele? Vou. Vai pedir o quê? Eu sei lá. Tô pensando ainda. Não. Vim ver o Papai Noel e ganhar bala. Além de bala, você já pediu alguma coisa pro Papai Noel? Não. Vai pedir? Vou. E você? Também. Como é que você chama? Mirosmar. Você veio ver o Papai Noel hoje? Sim. Você tá achando dessa quantidade de gente aqui? Tá bastante. Vai pedir alguma coisa pro Papai Noel? Vou. A movimentação ontem no Parque do Rio Jaú, né? Que foi intensa realmente. Havia expectativa. E aí?
quanto que vai ser o público. E foi um público excepcional. Antes, nós tivemos a Virada Solidária, que começou no sábado, barracas, enfim, foi uma movimentação bastante intensa também. E ontem, foi no sábado e no domingo, e ontem à noite, culminando com a descida do Papai Noel. O Rodrigo Boni conversou com o prefeito Rafael Agostini, falando a respeito dessa movimentação toda, desse grande evento, durante o final de semana, que teve lugar lá no Parque do Rio Jaú. Pode rodar. E o prefeito Rafael Agostini acompanhou os dois dias, na verdade, de festa que aconteceram aqui. Na verdade, foi mais uma comemoração, foi um evento, foi tudo em nome da solidariedade, né, Rafael? E terminou hoje mais de 20 mil, quase 20 mil pessoas, segundo estimativas do Corpo de Bombeiros e da Polícia Militar, prestigiando o que foi mais um sucesso da administração nessa festividade final de ano. Eu fico muito feliz, muito gratificante. A gente vê várias famílias, a população aderindo em peso ao evento, todo mundo vindo com papais, mamães, avós, avós, crianças. Eu também trouxe a Clarinha para viver o Papai Noel aqui. Fico muito feliz. Quero parabenizar toda a nossa equipe da Secretaria de Cultura e Esportes. Parabenizar e agradecer ao Corpo de Bombeiros, Padre Celso Buscariolo, que veio abençoar o evento, a todos os nossos colaboradores, todos os parceiros que ajudaram a gente na noite de hoje a fazer essa linda festa, que contou aí com a presença de muita gente, mais de 15 mil pessoas seguramente na noite de hoje aqui no Parque do Rio Jaú. E eu quero aproveitar essa oportunidade para convidar a população da cidade para que venha até o Parque do Rio Jaú também na nossa festa de Réveillon. Nós estamos trazendo de volta o Réveillon aqui para a cidade. Faz muitos anos que não se tem o Réveillon em Jaú. E a gente está trabalhando muito para que o Réveillon também seja o mesmo sucesso que foi essa linda festa da descida do Papai Noel hoje aqui no Parque do Rio Jaú. E é uma oportunidade que a gente quer dar no Réveillon para as pessoas que não têm dinheiro para viajar para fora da cidade, para que elas possam ter uma diversão de qualidade, em alto nível, e ter uma festa bonita aqui no parque também. Rafael, não é só para quem é... quem não tem condição de pagar para ir numa festa. Eu estive aqui no final de semana todo, eu presenciei a quantidade de gente que esteve aqui participando das atividades, e hoje principalmente. Então, assim, e a gente não viu nenhum problema, não teve briga, não teve assalto, não teve roubo, não teve nada. Então assim, a prefeitura está criando condições para que a cidade toda possa se divertir também de uma maneira que podemos dizer, vamos voltar para casa tranquilo e feliz. Exatamente, foi um sucesso e tudo muito tranquilo, muita paz, tranquilidade, todo mundo se comportou bem, foi tudo muito legal. E a gente quer continuar investindo em eventos abertos como esse, com cultura, com entretenimento, lazer, diversão de qualidade para todo mundo. E a gente espera agora que no Réveillon a gente consiga repetir esse sucesso que foi a descida do Papai Noel. Já se sabe o que vai ter de atração para a população no Réveillon? São várias bandas que vão estar tocando, várias bandas daqui da cidade, um esforço coletivo que a gente fez. Nós também conseguimos com patrocinadores, com parceiros da iniciativa privada, os fogos para a gente fazer uma bela festa na virada do ano. A expectativa é muito boa e a gente está trabalhando nisso. Nessa semana nós já fizemos um evento que deu uma repercussão muito positiva, que foi o concerto da Orquestra Sinfônica de Ribeirão na Praça Siqueira Campos, que também teve um sucesso de público. Hoje é a descida do Papai Noel aqui no Parque do Jaú, e a gente espera que o Réveillon tenha esse mesmo sucesso. Que maravilha, e eu acho que vai ter, eu sinceramente acho que vai ter, porque é algo diferente que está sendo oferecido para a população. E o Boni alertou para um negócio muito interessante, né, nessa matéria do Rodrigo com as imagens do Matheus Aleixo aí. Que não é só esse público que está frequentando esse evento aí. Você viu as imagens do evento, muita gente, né? E gente que também tem condições de ir em outros eventos, mas que viu ali uma organização legal, um trabalho bem feito, uma coisa gostosa, diferente, diferenciada, e aproveitou para ir curtir também lá no Parque do Rio Jaú, esses dois dias com apoio da prefeitura, palco bem montado, muita gente, uma variedade de bandas, barracas, enfim, nessa virada da solidariedade. Para fazer acontecer da melhor maneira possível, foi feita a revitalização de iluminação ali ao redor também do Parque do Rio Jaú, foi melhorado, e aí você está vendo toda a estrutura que foi montada, e com imagens exclusivas da TV local, você está acompanhando o que foi feito aí no Parque do Rio Jaú para receber esse evento, e não tem outra. Quando o negócio é feito com profissionalismo, é bem feito,
O resultado é esse, mais de 15 mil pessoas estiveram lá ontem à noite acompanhando a descida do Papai Noel. E aí você deve estar dizendo assim, mas esse rapaz vai ficar falando da descida do Papai Noel? E eu quero ver como é que foi, se foi assim bonito mesmo, né? Eu quero ver se foi assim bonito mesmo. Então vou contar já para você se foi assim bonito mesmo. A gente vai mostrar já para você. Só antes de mostrar, deixa eu lembrar que hoje, ainda há pouco, foi entregue lá no distrito de Potunduva mais 32 casas do projeto de desfavelamento. 32 casas do Jaú M. O Jaú M faz parte do projeto de desfavelamento lá no distrito de Potunduva. Bom, recentemente foram entregues 15 unidades, foram 15 casas que também é do projeto de desfavelamento. Agora, 32. E posteriormente, ainda restam mais de 40, cerca de 45 unidades, 45 casas que serão entregues desse projeto de desfavelamento. Vocês devem se lembrar que esse projeto de desfavelamento é aquele mesmo que vem desde 2002, se eu não me engano, da época do ex-prefeito João Sanzovo Neto, depois passando pelo Oswaldo Franceschi, e eu não estou aqui criticando ou elogiando esse em detrimento daquele. Só estou querendo destacar que é importante que agora foi concluído o projeto. Quem vai colher os méritos, quem vai colher os frutos, politicamente, a mim particularmente não interessa. O que importa é que 15 com 32, se eu não sou muito tão mal de conta assim, são 47, não é isso? Com mais 45, 93 ou 92 famílias, né? Vão receber as suas casas, a sua moradia digna! Digna, que eu acho que deveria ser lei no país, que de alguma maneira o cidadão pudesse ter a sua moradia digna, né? E aí, Arthur, você está querendo dizer então que quem mora em favela, estou querendo dizer que quem mora em favela, tem muita gente que é muito feliz mesmo morando em favela, mas o governo, os governos de um modo geral, precisam lutar para dar uma casa de qualidade para as pessoas morarem. É o mínimo que se pode fazer. Nós vivemos num país que tem condições de fazer isso. Basta olhar com mais carinho, olhar com mais atenção as classes menos favorecidas. Mas não só na parola, não só falar isso em época de eleição. Realmente fazer quando tem que fazer e quando tem oportunidade de fazer. Então eu fico feliz, independentemente de quem é que vai colher os louros, se vai se aproveitar politicamente ou se não vai, o que importa é que 90 e tantas famílias estarão recebendo essa oportunidade de ter a sua casa própria com dignidade desse projeto de desfavelamento. 32 foram entregues agora, mais 15, faltam 45 ainda. Então, vão trazer o Papai Noel, a descida do Papai Noel? Então, vou me despedir com a descida ontem radical do Papai Noel, organizado pela Secretaria de Cultura e com apoio do Corpo de Bombeiros. Vocês ficam com imagens de ontem, no final do programa Arthur Filho, dessa segunda-feira, da descida do Papai Noel lá no Parque do Rio Jaú. E um ano novo também.
vez.